tipo de conhecimento é sempre bom a gente relembrar. Eu mesma, às vezes, leio várias vezes, mesmo coisas que eu já aprendi de yoga, das técnicas, das posturas de respiração, porque quando a gente pensa que a gente entende, às vezes a gente acaba deixando de estar presente naquilo. Então, é sempre bom a gente abordar cada momento com a mente como se a gente fosse um principiante, toda vez. É uma técnica do budismo zen, do budismo japonês. Tem um livro muito lindo, recomendo para quem quiser aprofundar a leitura de budismo japonês, especificamente dessa linha do budismo que se chama budismo zen. O Suzuki, que se chama Mente Zen, a mente do principiante. Onde ele aborda exatamente essa ideia de você, a cada momento, esvaziar a sua mente como se você não soubesse de nada, como se você fosse um principiante. Essa mesma ideia a gente pode usar com as técnicas de yoga. É interessante colocar uma intenção em cada prática, e a sugestão da prática de hoje é a gente refletir a respeito da dualidade. A maioria de nós deve estar em quarentena. Nós aqui na Itália, já na quarta semana de quarentena, no decorrer desse tempo, realmente sem poder sair de casa, tem altos e baixos. Na segunda-feira, foi um dia que eu acordei cedo, me sentindo super cheia de energia, me sentindo criativa, cheia de ideias, daí escrevi, ouvi música, assim, tava bem. Nossa, daí terça-feira eu acordei me sentindo muito estranha, me sentindo sono, sentia a mente, assim, ao contrário do que tinha sido na segunda-feira. Um dia a gente acorda bem, cheio de energia e grato, pensando, nossa, como essa situação do coronavírus é peculiar, você veja só, o mundo parou, então as pessoas colocaram as vidas humanas acima da economia, e que movimento lindo, aí você pensa, quem somos nós? Chega um vírus assim e faz a gente ver que, na verdade, tipo, a gente é uma casquinha no planeta, né? E tem toda uma dinâmica acontecendo que a gente simplesmente não consegue compreender, e aí que a gente coloca muitas coisas em perspectiva. Então, às vezes, dá uma sensação de gratidão, assim, de nossa, olha isso fez o mundo parar, e a gente tá tendo que reavaliar um monte de coisa, a gente tá tendo que encontrar soluções criativas para conseguir suportar e sobreviver com isso que tá acontecendo. E ao mesmo tempo, daí a gente vê as notícias, a gente vê as pessoas morrendo sozinhas no hospital, a gente vê aqui na Itália, por exemplo, que em muitos lugares, Brescia, Bergamo, já esgotaram os leitos, então as pessoas já estão tendo que escolher quem vive, quem eles vão deixar falecer. Então, assim, como em tudo existe a dualidade, a gente constantemente é bombardeado pela dualidade. Vida humana é muito dual. Nesses tempos eu tenho refletido muito sobre a história da humanidade como um todo e sobre as teorias de civilizações muito antigas que teriam existido antes da Idade da Pedra, milhões de anos atrás, e como é que eram supostamente esses seres que habitavam aqui na Terra. Dentro dessas teorias tem estudiosos que associam o pensamento mental e racional com a existência física de dois olhos. E como se tem uma teoria em milhões de anos atrás, uma das formas, como se fosse humanas, que existiram aqui na Terra, tinham como se fosse um olho só, né? Eles não tinham... É uma teoria isso, eu não sei se eu acredito ou não. Eu tô colocando aqui para fins de contemplar essas teorias. Que eles teriam daí um olho único aqui, ao invés de dois. E que daí, por causa disso, eles tinham muito menos contato com o plano físico e com o plano material do que nós. Então, assim, essa raça da humanidade, ela precisou de muitos estímulos que a gente não consegue nem entender muito bem para que eles trouxessem a atenção pro plano terreno. E é interessante porque um tempo atrás, eu estava meditando, como que percebi muito forte mesmo essa questão de um olho, outro olho, e como o canal ocular, ele tá ligado com lá no fundo, né, do nosso cérebro, que a imagem se forma invertida no fundo do nosso cérebro, e como esse canal, ele tá ligado, essa visão é uma forma muito forte de percepção do mundo. Então,
fiquei refletindo sem chegar a nenhuma conclusão. Assim, achei interessante essa teoria do pensamento racional ligado com a existência dos dois olhos. Que seria também, né? Falei tudo isso porque seria também uma forma da dualidade. O dois, né? O bem e o mal, a sombra, a luz. O convite para nossa reflexão de hoje é observar a dualidade como ela é, como sendo algo dual. Nós, como seres duais, que podemos ser luz e sombra. E é isso que é. E dependendo do filtro que a gente aplicar, a gente vai conseguir extrair algo para a nossa evolução, para a nossa paz, para a gente alimentar o nosso organismo de pensamentos elevados e daí compartilhar essa energia elevada com os outros, ou a gente pode aplicar outros filtros que talvez vão ter efeitos que a gente não goste tanto. Muitas vezes é a única coisa que está sobre o nosso controle é qual o filtro que a gente vai aplicar.